Olá, queridos ouvintes da Rádio Mundial, estamos aqui em mais um programa Caminhos da Consciência. Eu, Newton Schultz, junto com vocês aqui nas ondas da Rádio Mundial, 95.7 FM e 660 AM. Paulão filmando, como sempre, vai postar no YouTube posteriormente este nosso programa. Evaldo no som, fazendo tudo chegar bacaninha para você, esteja você onde estiver. Receba um fraternal abraço da minha pessoa, esteja você no carro, esteja você no seu trabalho, na sua casa, não importa. Estamos todos juntos aqui para trocar diversas ideias, para que possamos, de acordo com a nossa possibilidade, fazer com que determinadas consciências que estão latentes dentro de você possam ser acessadas e, com isso, determinadas formas de ver o mundo, de lidar com ele, sejam praticamente alteradas para o bem, para o bom e para o belo. Queridos ouvintes, no programa anterior, eu conversei com vocês em cima de um ensinamento do meu mestre, onde ele falou que através dos sons, das cores e dos números está contido todos os mistérios da manifestação do universo. Hoje eu vou desenvolver a parte de números que eu deixei exatamente para esse programa, para a gente trocar ideias, porque é muito rico a parte numérica. Aí nós entramos em realidades que estão ligadas aos seres especiais, estão ligados às realidades de Agartha. Eu vou explicar um pouquinho o que é Agartha agora para vocês. Agartha representa um lugar onde estão manifestadas todas as realidades no nosso planeta, de tudo que já houve aqui. Agartha tem, na verdade, 7 cidades, e essas 7 cidades, com 3 templos cada, nós temos o número 21, por isso que eu falei que nós vamos entrar em número. E nesse lugar, nós temos ali tudo o que já ocorreu aqui no planeta Terra, os tipos de seres humanos que já estavam manifestados há milhares, milhões de anos atrás, eles estão ali como suas consciências presentes nessa cidade. O primeiro tipo de ser humano está na primeira cidade de Agartha, que foram os adâmicos. O segundo, os hiperbóreos, estão na segunda cidade agartina como experiência. Os terceiros, lemurianos, estão na terceira cidade agartina. A famosa Atlântida está onde? Está na quarta cidade agartina. E nós, seres humanos, estamos levando hoje, como quinta experiência, estamos levando todo o nosso trabalho, todo o nosso transbordo, principalmente no seu sentido positivo, que tem muita polaridade, está presente. Nós estamos jogando esses valores, esse transbordo, para a quinta cidade agartina que se forma. Então as cidades de Agartha, que representa o coração da Terra, aí que vem a palavra de Ag, fogo, Artha, de Hert, coração. Nós temos o quê? Nós temos ali esse coração do planeta sendo formado através das nossas experiências ali. E os números estão contidos através dos arcanos do tarô, ligado à cidade de Agartha. Então vamos conversar um pouco sobre essa realidade. Então o meu mestre, o professor Henrique, ele falou que através do número está toda a existência formal de todas as coisas que estão manifestadas aqui. Quando você pega o próprio ser humano, o ser humano carrega muitos números dentro de si. Se você pegar, quando você fala o ser humano, o que, que ele é? Ele é trino, cabeça, tronco e membros. Mas ele é séptuplo também, ele tem 7 estados de consciência. Ele tem 7 orifícios na face. O que são esses 7 orifícios? Tudo que você processa está ligado a esses orifícios da sua face. O seu homem, né, falando do gênero masculino, possui 9 orifícios. A mulher possui 10. Então os dois juntos encerram os mistérios do arcano 19. Então vamos conversar um pouquinho sobre isso. Mas como nós estamos falando de números, vamos falar de um ser especialíssimo, Pitágoras. Pitágoras foi um ser fantástico, um tremendo, de um adepto, de um iluminado que estava aqui na face da Terra, que através da ciência dos números, quantas pessoas ele não iniciou na escola pitagórica. Ele falava, ninguém entra aqui se não souber matemática. Então se você pegar os números nesse seu sentido de consciência, junto com o programa anterior, que nós falamos de cores e de sons, é só você acessar ali dia 31 de agosto, procura no podcast
podcast da Rádio Mundial ou procura no YouTube ali, coloca o meu nome, Newton Schultz, 31 de agosto de 2013, você vai acessar esse programa, junta com esse que eu estou trocando uma ideia hoje com vocês, aí você tem os números, você tem as cores e os sons, você começa a entender a analogia de como a natureza trabalha, de como as hierarquias trabalham. E Pitágoras tinha essa consciência, esse ser fantástico, que era filho de um sacerdote de Pádimos, e filho também de uma sacerdotisa de Sais. Então esses dois lugares foram os lugares onde os pais de Pitágoras estavam presentes como sacerdote, sacerdotisa, e ele foi exatamente o resultado, a terceira parte da união desses dois seres, também especialíssimos. Pitágoras era tão especial que meu mestre, o professor Henrique José de Souza, o mestre, patrono da eubiose, ele disse que Pitágoras reconheceu um amigo de reencarnações anteriores através de um gemido ligado a um cão. Então ele escutou o gemido de um determinado cão e ele reconheceu a experiência de um amigo dele que se envolveu no lado contrário, que se envolveu, que se engendrou na magia sombria, no lado esquerdo, no lado evolutivo. Aí que você tinha o grande mestre Pitágoras, onde ele defendia a metempsicose, que representa a reencarnação de seres humanos em animais. Então você pega um exemplo, você precisa compreender o seguinte: isso acontece somente em seres de tremenda hierarquia e consciência. Por isso que nos anais da iniciação a gente sempre fala o seguinte: que a quem muito for dado, muito será cobrado. Então se você pega um ser de uma hierarquia tremenda, ele pode optar, parte dele que precisa ser trabalhada, aí que a gente precisa começar a entender a reencarnação, não num sentido muito simplista, porque ela pode se tornar bipartida ou tripartida, se for o caso. Então essa parte negativa pode reencarnar em animais, sim, pode reencarnar, mas seres de tremenda consciência que optam para isso. Não seres comuns, como eu, como muita gente que está me ouvindo. Então, nós temos um padrão que, de acordo com a consciência que temos, apesar dos nossos erros, a gente reencarna com a nossa individualidade em novas personalidades humanas. Mas Pitágoras trabalhava isso no colégio iniciático dele e poucas pessoas compreendiam. E a matemática era o grande salto que Pitágoras utilizava para sua iniciação. Então, vamos começar a entrar nesse mistério dos números, vamos começar a entender um pouquinho do que existe de magia em relação a isso. Para fechar Pitágoras, eu recomendo você que gosta, de repente, da toda a cultura da civilização grega, dessa parte mais mágica ligada a esta realidade, da iniciação também ligada aos gregos, que os gregos tiveram uma parte fantástica. Ali eu estou citando só Pitágoras, não tivemos Sócrates, tivemos Platão, tivemos Aristóteles. Esses o que eu estou lembrando agora. Mas nós tivemos seres fantásticos que já trabalhavam naquela época da Grécia, já trabalhavam o que seria os ensaios e o firmamento de um quinto sistema evolutivo. Isso há 500, 600, 400 anos antes de Cristo. Cristo depois veio confirmar isso. Então vamos seguir. Se nós pegarmos o próprio mestre Pitágoras, se nós pegarmos a famosa tetráclitos pitagórica, ele trabalha através do número 10, é fantástico essa consciência, simplesmente num triângulo, onde você faz assim, no ápice do triângulo você coloca um objeto. Abaixo você trabalha dois objetos, abaixo do 2 você trabalha três objetos, e abaixo do 3 você trabalha o 4. Então você tem um triângulo, como se fosse uma pirâmide, tendo uma consciência, ou uma forma, ou um objeto no ápice. Depois, para abrir, para formar o triângulo, você tem o 2, abaixo do 2 o 3 e abaixo do 3 o 4. Se você pegar a tetráclitos pitagórica, você compreende que todo o universo da criação está ali simbolizado no 10. Por isso que o número termina no 9. Por que eu falei 10? Porque se você somar o 1 mais o 2, que está abaixo do 1, são 3 consciências. O 3 abaixo do 2, somando com as 3 que já estão em cima, você tem o 6. Se você pegar o 4, que está na base da pirâmide da tetráclitos pitagórica, você tem o 4 mais o 6, dá o 10. E o 10 representa o quê? Um número que já existe como consciência no 1 e no 0. Porque se você começar a contagem, você tem 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Por isso que a Kabbalah trabalha o 9 como número padrão, e é no ocultismo
No esoterismo com S, representa o quê? O número do padrão do ser humano perfeito, do adepto perfeito. O 10, o 1 e o 0 já existe. O 11, o 1 e o 1 já existe. No 12, o 1 e o 2 já existe. Então, na tetrápolis pitagórica, o que, que você tem? Você tem todos os sistemas evolutivos. No ápice da tetrápolis pitagórica, o 1 representa o que? A unidade, o reino mineral, onde tudo começou. Depois, quando você tem dois objetos abaixo do 1, você tem o mineral mais o vegetal. É o segundo sistema evolutivo, porque o vegetal já traz o mineral dentro de si. Depois, o 3 abaixo do 2, você tem o quê? O reino animal, que traz o vegetal e o mineral dentro de si. E na base da tetrápolis pitagórica, você tem o quaternário 4, que hoje é o ser humano, que já traz como quarta realidade o animal, o vegetal e o mineral dentro de si. Então, por isso que ele chegava através dessa simples analogia, ele fazia esse desenho e falava para os seus discípulos meditarem. Então, dali você explicava todos os mistérios da cosmogênese e também da antropogênese, a cosmogênese, a evolução de todos os sistemas evolutivos, que nós teremos 7 como padrão final desse momento, desse grande ciclo que estamos vivendo. Hoje estamos com o pé já no quinto dia, ou no quinto sistema evolutivo, e ali você explicava todo o movimento, todo o itinerário do ser humano. Então é fantástico isso. Então aqui saúdo esse grande mestre Pitágoras. Agora vamos continuar a utilizar a nossa abstração em cima dos números, estudando o meu mestre. Ele falou que no 1, no 3 e no 7, os números de uma forma distinta, primeiro 1, depois o 3 e posteriormente o 7, você tinha ali também contido todos os mistérios. Então você precisa compreender o quê? O 1 representa o próprio Deus em si, a unidade de tudo e de todas as coisas, de onde tudo se manifesta. Daí que o arcano 1 no tarô é o mago, aquele que tem a inteligência, que manipula todas as forças presentes do momento no qual ele está atuando. Tá? E essa realidade do 1, que tem toda a potencialidade da criação, quando ele resolve se manifestar, ele faz isso no 3. Aí que surge a trindade de todas as teogonias, de todas as filosofias, de todas as religiões. Então, quando nós chegamos na trindade, é o que? É Deus manifesto. Aí que vem o símbolo utilizado pela maçonaria, utilizado pela eubiose, utilizado por várias escolas da iniciação, que você tem um triângulo com um olho no meio. E o 7, por fim, representa o quê? O padrão evolutivo. O próprio padrão evolutivo. O 7 representaria a evolução desta trindade. Então, se você pegar isso, você falar assim, tudo bem, 1, 3 e o 7. Se você desenhar o 1, o 3 e o 7 de uma forma bem quadradinha e invertê-lo, você vai ver que você tem a palavra lei. Sendo que o L é o 7, virado de cabeça para baixo, o E é o 3 e o 1 representa o I. Então você tem a palavra lei. E essa lei, esta consciência está manifestada em nós também. Aí você fala, como assim? Quer ver manifestado isso em você? E eu cheguei a comentar isso até no programa passado. O ser humano, ele é uma unidade, ele é uma individualidade. Ele é uma realidade consciente que está se desenvolvendo para retornar à fonte. Então o um está presente nele, Deus está dentro do ser humano. Mas o ser humano é trino. Ele é espírito, alma e corpo. O ser humano é cabeça, tronco e membros. Mas quando o ser humano entra no processo evolutivo, ele é sétuplo. Por isso que ele tem 7 centros de força principais, ou 7 chakras. E esses 7 chakras estão associados às cores, estão associadas aos sons que eu falei para vocês no programa anterior. Então você percebe que no mistério dos números você tem todo o processo evolutivo. Vamos entrar um pouquinho agora no jogo da evolução humana. Vamos trabalhar mais 3 números. O 3, o 7 e o 12. Que se você somar o 3, o 7 e o 12, você tem o número 22. Que aí você entra no quê? Você entra em todos os mistérios dos arcanos do tarô. O arcano que trabalha a realidade maior, que aí nós falamos os 22 arcanos ou mistérios maiores, que estão expressos no 3, no 7 e no 12. Vamos voltar. O 3 e o 7 vocês já conhecem. O 3 representa o próprio Deus manifestado, a trindade. Se você pegar o 7, você tem o quê? Você tem os 7 anjos, ou as 7 consciências diretas deles. Mas o 12 representa o quê? O padrão humano. Por isso que você tem hoje 12 signos do zodíaco.
Você tem 12 constelações falando desses mesmos signos ou dessas expressões angélicas, porque signos são expressões angélicas, o qual, quando este grande cinturão zodiacal projeta suas consciências causais aqui no planeta Terra, você tem o nascimento de 12 possibilidades de seres humanos. Por isso que todo ser humano, independente de gostar ou não de astrologia, etc., para ele, quando ele é pequenininho, é ensinado o signo solar que ele nasceu. Todo mundo sabe o signo. Perceba isso. Então, essa consciência, na verdade, esse signo, esse batismo solar que você nasceu, representa esse padrão do 12, que representa todas as potencialidades humanas que estão aqui. E isso está ligado aos arcanos maiores do tarô. Você tem 3 arcanos que representam Deus. Que se você pegar é o arcano 1, o arcano 13 e o arcano 21. Que agora na era de aquário teve a inversão do arcano 21. O mundo que representava o 0 ou 22, agora, antes ele representava o arcano 21. E o louco que era o 0 ou 22, hoje é o arcano 21. Então quando você pega a trindade, arcano 1, arcano 13 e arcano 21. Que é o mago, a morte como 13 e 21 como louco. Você tem as 7 expressões de anjos que representam 7 arcanos do tarô ligados aos planetas e aos anjos. Você tem o próprio arcano 2 representando a lua, que é a sacerdotisa. Você tem o arcano 3, que é Vênus, que está ligado à imperatriz. Você tem o arcano 4, que está ligado à realidade do imperador. Depois você tem o arcano 11, que é a força que está ligado a Marte. Você tem o arcano 17, que está ligado a Mercúrio, que representa a própria quarta-feira. E por fim, você tem o arcano 22, o mundo, que representa o Sol. Então você tem esses 7 arcanos maiores, através desses números, expressando a consciência de anjos. Então quando você manipula os arcanos do tarô através dessa realidade numérica, você está tendo a expressão de anjo. E você tem, para finalizar os mistérios maiores, você tem 12 arcanos do tarô que representam o quê? Realidades humanas. Então cada batismo solar, o seu signo que você representa, traz uma ligação direta com arcanos do tarô. Ares está ligado ao arcano 5, o Papa. Touro está ligado ao arcano 6, os amantes. Gêmeos está ligado ao arcano 7, o carro. Câncer está ligado ao arcano 8, a justiça. Leão está ligado ao arcano 9, o ermitão. Virgem está ligado ao arcano 10, a roda da fortuna. Se você pegar Libra, está ligado ao arcano 12, o 11 é planeta. Arcano 12 está ligado, pendurado a Libra. Se você pegar 13, está ligado à realidade divina da Grande Mãe. 14 está ligado aos mistérios de Escorpião, que é a intemperança. 15, o diabo está ligado ao signo de Sagitário, que representa a consciência plena do que foi o anjo caído sendo transformado, a pedra bruta em pedra filosofal, por isso que Sagitário aponta para o centro da galáxia como símbolo. Então representa a consciência totalmente redimida do anjo caído. Se você pegar o arcano 16, a torre é Capricórnio. Se você pegar o arcano 18, 17, pula, que é Mercúrio. Se você pegar o arcano 18, a lua está ligado ao signo de Aquário. E por fim, o sol, o arcano 19, está ligado aos mistérios de Peixes. Então quando você pega essa realidade numérica, você percebe que os 22 pedaços que compõem toda essa realidade estão firmados impossibilidades de acesso de consciências. Então os arcanos maiores, através de tudo que está ali, te traz consciências fantásticas para acesso desse despertar, dessas chaves, arcano, arcano do que? Arca, guardado, para você abrir com a chave da sua consciência. Quando você pega as cidades de Agartha, que eu falei no início do programa, cada cidade agartina é regida por 3 arcanos. A primeira cidade é arcano 1, 2 e 3. É só você fazer a sequência. A segunda cidade, arcano 4, 5 e 6. A terceira cidade está simbolizada pelos arcanos 7, 8 e 9. E a quarta, que está muito ligada ao nosso padrão hoje, que a gente ainda precisa resolver, está ligada aos arcanos 10, 11 e 12. Os arcanos 13, 14 e 15, como quinta tríade, regem uma realidade do futuro. Regem a realidade do anjo. Por isso que o arcano 13... é a morte, você morre para a realidade humana e desperta o anjo em você, se equilibra com o 14 e se ilumina com o 15. Agora vamos a uma curiosidade, né? Só para terminar, o sexto é o 16, 17 e 18,
O sétimo triângulo ligado à sétima cidade de Agartina, onde você trabalha a consciência átmica, é 19, 20 e 21. E o 22º arcano, que é o mundo, representa a própria Shambhala, ou a síntese de todo esse processo, que é o arcano, que hoje na era de Aquário se chama Vitória, o mundo vitorioso. Mas voltemos para o quarto triângulo, vejam que interessante. O quarto triângulo está regido pelo número 10, 11 e 12. Repetindo, o primeiro 1, 2, 3, o segundo 4, 5, 6, o terceiro 7, 8, 9, o quarto 10, 11, 12. Se você somar o 10, o 11 e o 12, você tem o número 33, que são exatamente como o padrão do 4, como o padrão do número da Terra, que hoje a Terra tem 4 elementos, o número 33 são os degraus que você pode trabalhar na maçonaria, representa a idade de Cristo. Cristo faleceu com 33 anos. Você chega no mistério do 12, que são os 12 apóstolos que você trabalha. Quando você fala do 13, do 14, do 15, você está falando de realidades muito, muito além dessas forças o qual nós estamos ligados. Representa dos seres humanos que se superam, que entram numa verdadeira iniciação e trabalham dentro de si esse quinto princípio. Então você pode dizer que o 1, 2 e o 3 trabalham a consciência física, a consciência do mineral. O 4, 5 e o 6 trabalham a consciência do vegetal. O 7, o 8 e o 9 a consciência do animal. E o 10, o 11 e o 12 a consciência do ser humano. O 13, o 14 e o 15 trabalham o anjo. Vejam que interessante. Então são arcanos que estão em formação. São os arcanos que regem a grande obra de todos os grandes seres que se processam aqui na humanidade através de reencarnações em Budas, em Bodhisattvas, em Avataras, em Yokanãs, seres de extrema hierarquia. Então quando nós falamos de números, nós estamos falando de coisas muito especiais. Quer ver um exemplo da polaridade? Quando nós falamos da polaridade, nós estamos falando do número 6, que o número 6 representa dois triângulos e a estrela de seis pontas, que no ocultismo é o selo de Salomão e em religiões é a estrela de Davi, não importa. Mas é o quê? A estrela de seis pontas. O 6 está em cada uma dessas tríades. Quer ver um exemplo? 1, 2 e 3, soma. Que número que vai dar? Vai dar 6. A segunda tríade, 4, 5 e 6. Que número que você vai chegar? Você vai chegar no 15. 1 mais 5, 6. Se você somar todos os triângulos e reduzir sempre em um número, você vai chegar no número 6, que rege cada um desses triângulos que estão ali. Então, quando você reflete com a realidade numérica, no seu sentido de luz, estudando o compêndio de todos esses grandes mestres, principalmente a teosofia ou geobiose que eu sigo, você começa a compreender que com as cores, com os sons e com os números, você pode operar aberturas de estado de consciência fantásticos presentes em nós. O número 9 está presente em tudo, por isso que ele é o número do adepto perfeito, do ser humano perfeito, ou do ser que se ilumina. Se você pegar as idades, que são chamadas de yugas lá na Índia, se você reduzir elas todas em um número, o que é reduzir? Reduzir é assim, você tem o número 25, o 2 mais o 5 é o 7, isso se chama redução teosófica. Se você tem o 111, dá o 3. Pega um exemplo, se você pega a Idade de Ferro, conhecida como Kali Yuga, 432 mil anos, soma ali, 4 mais 3 mais 2 mais os 3 zeros, você vai chegar no 9. Se você pegar a Idade de Bronze, que são 864 mil anos, se você tomar o 8, o 6 e o 4, você tem o número 18, 1 mais 8, 9. Se você pegar a Idade de Prata, que o número você tem 1.296.000 anos. Se você somar, o que você tem? Você tem o 18, 1 mais 8, 9. E por fim, a Satya Yuga, 1.728.000 anos. Somou 18, você chega no 9. Por isso que é o padrão da Cabala, por isso que é o padrão do ser humano perfeito. Olha, eu poderia conversar com vocês muitos, mas muitos, muitos e muitos minutos aqui, mas infelizmente não é possível. Deixo um convite para você. Se você quiser fazer a iniciação de eubiose no departamento do Sumaré, São Paulo, de terça-feira, liga para esse número, 2667-0760. Repetindo, 2667-0760, Moca Zona Leste, de quarta-feira, 2021-7290. 2021-7290. Ou manda um e-mail para mim, independente de onde você estiver no planeta, e eu encaminho para o setor responsável que falará como você pode fazer a iniciação, onde você estiver. Caminhos2005@terra.com.br.
www.budaeraja.com.br. Queridos ouvintes, agradeço de mente e coração você que me acompanhou. Que os Budas da Era de Aquário sejam presentes em nós, no Brasil e no mundo. Até o próximo sábado.